I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Olá, hoje, minha gente, pessoas do meu coração, eu vou ensinar uma receita de udon. Udon é um prato japonês, tem várias formas de fazer. É um macarrão com um molho, geralmente à base de shoyu, e ele tem muitas decorações em cima, né, que você pode colocar assim para complementar o prato. Eu faço do meu jeito, geralmente com o que eu tenho aqui em casa. Então, não levem isso como sendo o único jeito de fazer ou a única forma de fazer, porque, como eu comentei, esse é o meu jeito. Acompanhem aí, não é difícil, tem várias etapas, mas não é difícil e ele é saboroso demais, super saudável, tirando por uma friturinha ali, mas de vez em quando pode, porque eu faço com o tempurá em cima, que é o meu preferido, preferido do povo aqui de casa. Eu quero fazer uma errata aqui, que durante o vídeo eu mostrei essa massa de peixe, né? E eu chamei ela de ticuna. Eu não sei porque eu fiquei com esse nome na cabeça, mas o nome correto é esse aqui, ó. Eu não sei se tá focando. Ticua. Eu não sei se é vá ou a pronúncia, tá? Mas não tem segredo, ó. É uma massa de peixe, que é um rolinho, tá? Então, desconsiderem que eu chamei errado. Vai que alguém procura pra comprar e não consegue. Depois que eu acabei o vídeo, que eu fui ver aqui na embalagem, tá bem grande, né, não? Mas, desculpa eu. É isso e vamos pro vídeo. Bom, pra fazer o udon, logicamente, você vai precisar de um macarrão para udon. Geralmente você encontra isso em casas orientais, em alguns supermercados maiores. Aí, aqui eu tenho a ticuna, que é uma massa de peixe. Ela vem assim, neste rolinho, e eu já cortei. Eu vou usar acho que meio rolinho desse. Essa massa você também vai encontrar em lugares assim que vendem produtos orientais, mas ela não é obrigatória, tá? Aqui já tem a água fervendo, né, para cozinhar o udon. Aqui eu vou fazer o molho. E é isso, você precisa de sal e açúcar, esses ingredientes aqui que eu mostrei. É fácil, tá? E isso aqui você pode substituir, sei lá, por camarão ou por nada, né? Porque a hora que eu fizer o molho, vocês vão ver, o molho é a base de shoyu. Tem gente que gosta do sabor de peixe, coloca o rondashi, que é um saquinho, assim. É tipo um sazon, vamos colocar, só que de peixe. Mas eu coloco mais o shoyu mesmo. Algumas vezes eu faço um massinho de cebolinha e salsinha, ponho lá e depois eu tiro. Mas hoje, como tem aqui a ticuna, eu vou colocar uma dessas e pronto. Já vai dar um saborzinho de peixe no caldo. Não gosta de peixe? Não põe nada de peixe. É alérgico ao camarão? Não põe o camarão. Não empana o camarão para colocar em cima. O udon nunca dá certo as instruções de cozimento que vem atrás, tá? Então, eu vou provando. Ele é um macarrão mais consistente. Ele fica al dente, assim, que eu acho mais gostoso. Mas aí você deixa na consistência que você quiser. E olha, ele é branco assim. Tem umas versões que são pré-cozidas, tem umas versões que são redondinhas, que nem um espaguete mais grosso. Aí eu vou pôr aqui. Vou deixar ferver o macarrão e agora eu vou começar a fazer um molho. Para esse tanto de macarrão, eu acredito que um meio litro d'água, tá? Acho que eu vou tirar um pouco. Aí eu vou colocar o shoyu e eu vou provando o sal. E agora eu vou deixar ferver
tá? E vou tacar umas duas rodinhas dessa aqui, já vai dar um saborzinho especial. Agora, eu vou fazer o tempurá. Então, eu vou colocar, vou tirar uma base aqui. Eu não vou usar tudo isso não, viu? Acho que eu exagerei. Vou colocar um pouco dos vegetais. Ah, tem cebolinha aqui, viu? Depois a gente vai usar cebolinha também pra decorar. Eu esqueci de mostrar. Então, ó, os vegetais estão aqui. Aí eu vou colocar um pouco de farinha, água, e aí eu vou mostrar pra vocês qual que é a consistência, tá? Você tem que ir pondo e ir mexendo aos poucos. Mais um pouco de água. E agora eu volto com a farinha. Consistência é essa daqui, ó. Tá vendo? Porque você vai pegar assim um montinho, mais ou menos assim, e vai levar pro óleo quente. Vou pôr uma pitadinha de sal só. Prontinho, e vou cortar também aqui um pouco de cebolinha verde. Ó, eu peguei uma porção, meu óleo já tá quente. Aí eu vou pôr um couve-flor por cima, só pra ficar bonito, ó. E aí você procura não mexer no primeiro momento, tá? Aí eu vou colocar outro ali, ó, no outro cantinho. Será que cabe? Eu vou fazer um menor. Aí você tenta pegar todos os ingredientes, né? A cenoura. Ó. E um couve-flor em cima. Eu vou fazer mais um porque sobrou aqui ingrediente. Estão ouvindo aí? Resolveram se unir, porque eu não tive paciência de fritar assim por partes, mas depois que esfriar, dá pra descolar. Olha só. Tá vendo? No lugar disso, você pode empanar camarão e colocar também. Fica muito bom. Ó, numa tigela, você vai colocar o macarrão. Aí agora você vem com o molho. As quantidades vocês vão dando uma olhada aí, ó. Tá vendo? Aí você coloca um tempurá. Isso daqui, gente, é a gosto, tá?
E a salsinha. Prontinho. Então é isso, pessoal. Ó, nosso dom ficou pronto. E agora é só você aproveitar. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo.